Olá pessoal, meu nome é Edson, sou do Rio de Janeiro capital e falo diretamente aqui da Ed Caverna. Se você está chegando agora aí, se inscreva no canal e marque o sininho aí para quando tiver novos vídeos vocês serem avisados. Ok? E se no final do vídeo você gostar do que viu, dá um joinha. Se não gostar, dá o dislike. O importante é participar, pessoal. Então hoje eu venho falar aqui sobre um kitzinho que eu comprei quando era criança. Comprei numa loja de eletrônica aqui no Rio. E se trata de um kit que reproduz o som de uma sirene francesa. Tá aqui o esqueminha. Aí aqui explicava aí a montagem, né? Como é que você deveria fazer, né? O kit vinha a plaquinha com os componentes soltos, você teria que soldá-los, tá? Eu era criança, a gambiarra que ficou isso aqui. Aí depois eu tirei os componentes todos para montar outras coisas. Aí depois de alguns anos, pessoal, eu achei essa revista aqui num sebo. E ela trazia justamente o projeto de 3 sirenes. E uma delas era justamente esse kit que eu comprei, tá? Aqui o esquema. Não, é exatamente igual, tá? Mesma coisa. O desenho da placa aqui, ó. Aqui tá de cabeça para baixo, é assim. Não. Tá? Bom, pessoal, eu montei na protoboard, então eram 3 sirenes. Era um projeto de 3 sirenes, a brasileira, a francesa e a americana. Tá? A brasileira, o circuito é mais simples. A francesa já começa a complicar um pouquinho mais. E a americana mais complexa, bem mais complexa, tá? Bom, pessoal, hoje eu trago para vocês aqui eu montei na protoboard a sirene brasileira, tá? Vou mostrar aqui para vocês. Tá aqui, ó, montei aqui na protoboard. Vou ligar aqui no meu amplificador de bancada para vocês poderem ouvir o som dela. Ligar a fonte. Bom, ela reproduz com fidelidade, esse circuito reproduz com fidelidade as sirenes daquela época aqui no Brasil, tá? Só que acontece o seguinte, a sirene que tinha nos carros da polícia,
que naquela época era o Fusca, era o famoso Opalão, e a Veraneio, que era o famoso Camburão, né? Que a gente chamava aqui no Rio. A Veraneio e o Opala eram da Chevrolet. E o Fusca da Volkswagen, não precisa nem falar isso, né? Bom, mas a sirene dos carros da polícia não era um circuito eletrônico. Era um motor, mais ou menos desse tamanho assim. E no eixo do motor tinha uma ventoinha. E tinha uma peça que era a frente da sirene. Essa peça ela tinha uns rasgos. E provavelmente dentro dela deveria ter mais alguma coisa que, conforme a ventoinha girava, produzia esse som. Era como se fosse um apito gigante, né? E aí, conforme a velocidade de rotação da ventoinha aumentava, você tinha aquele som subindo. E quando você desligava o motor, aí o som ia diminuindo. Eu não sei, eu não tenho certeza se o policial ligava um botão lá dentro do carro e era automático isso do motor ficar ligando e desligando para produzir esse som de alto e baixo. Ou se o policial ficava lá ligando e desligando a sirene, né? Eu não sei como é que era isso daí. Bom, pessoal, eu vou ligar aqui as ponteiras do osciloscópio e vou mostrar para vocês as formas de onda, pra vocês poderem entender como é que o circuito funciona, tá? Mas antes deixa eu dar uma breve explicação aqui. Aqui. Então você tinha aqui um oscilador, um multivibrador estável, também conhecido como flip-flop, e tinha aqui um oscilador de relaxação, tá? Então como é que funciona isso aqui? O multivibrador estável, ele fica uma hora positivo aqui, outra hora e negativo aqui, e depois invertia, né? Positivo, negativo, positivo, negativo, positivo, negativo. Quando um lado é positivo, o outro é negativo. E assim vai. Então, quando você tinha positivo aqui, passava pelo anodo do diodo, tá? E aí você tinha aquele som alto. E ao mesmo tempo aqui carregava esse capacitor de 100 microfarads, tá? Quando esse lado do multivibrador estável fica negativo, o que acontece? A tensão não passa pelo diodo, correto? E aí o que acontece? O capacitor de 100 microfarads, ele começa a descarregar. Nesse momento que ele começa a descarregar é quando o som da sirene começa a diminuir, a decair, tá? Então, novamente, quando ficar positivo aqui, o som fica alto e carrega o capacitor. Quando ficar negativo, começa a descarregar o capacitor, a tensão aqui diminui e o som do oscilador vai diminuindo. Aí ele fica aumentando, diminuindo, aumentando, diminuindo, conforme vocês já escutaram, tá? Então agora eu vou ligar aqui as ponteiras do osciloscópio no circuito. Vou ligar o canal 1 aqui no anodo do diodo. E o canal 2 eu vou ligar no positivo desse capacitor de 100 microfarads. Tá? Aí vocês vão poder observar
justamente o que eu expliquei aqui para vocês, tá bom? Então vamos lá. Canal 1. No anodo do diodo. Canal 2. No positivo do capacitor de 100 microfarads. Vou ligar novamente o amplificador para vocês poderem acompanhar a forma de onda e o som ao mesmo tempo. Observem aqui no galvanômetro, ele está mostrando justamente a saída aqui da sirene. Ele está ligado aqui no circuito de saída da sirene. Vocês podem reparar que quando o som fica mais alto, o ponteirinho sobe. Quando o som fica mais baixo, ele desce. Eu vou desligar agora o amplificador para poder facilitar a explicação aqui. Então, olha, pessoal, o traço amarelo é justamente aquele ponto de saída do oscilador multivibrador estável, do flip-flop, tá? O traço azul é aquele ponto onde vai ligado no positivo daquele capacitor de 100 microfarads, tá? Então o que acontece? Quando você tem aqui, ele tem positivo, está carregando o capacitor, desligou aqui, está descarregando o capacitor, aqui o som sobe, aqui o som desce, correto? É aquela explicação que eu dei no circuito lá, ok? A descarga do capacitor, som baixo. A carga do capacitor, som alto. Você vê, repara a rampa aqui, justamente o som decaindo, o som subindo. Correto, pessoal? Vamos ligar aqui o amplificador novamente, Som subindo. Som descendo, descarga do capacitor. Carregando o capacitor novamente. Descarga do capacitor. Carga do capacitor. Viu? Não é tão complicado assim, né, pessoal? Ok, pessoal? É isso aí que eu queria mostrar para vocês hoje. Espero que tenham gostado. Se inscrevam no canal. Marquem o sininho aí. Que assim que tiver novos vídeos, vocês serão avisados e poderão assistir.
você gostou do vídeo, dá um joinha aí para ajudar o canal. Se você não gostou, dá o dislike. Pessoal, o importante é participar, tá bom? Deixe seus comentários aí que eu terei o maior prazer em respondê-los. Tirar suas dúvidas, qualquer coisa, tá? E eu vou fazer um pedido a vocês aí. Eu tenho a intenção de fazer outros dois novos vídeos com a sirene francesa e com a sirene americana, tá? Então, se vocês tiverem interesse que eu faça essas montagens e faça os vídeos, por favor, deixem aí nos comentários, tá bom, pessoal? Agradeço aí vocês terem assistido o vídeo. Forte abraço e até o próximo.